Bom dia a todos. Muito obrigada pela atenção. Hoje estou com esse bolo que você está fazendo a aplicação de papel arroz. Olha a imagem, esses botões em rosa. Essa imagem eu escolhi pela internet e foi feito papel arroz especial. Gostaria de agradecer a Luciana pelo carinho, pela atenção, pela qualidade que dá para a gente, cliente. Olha que linda a imagem. Essa imagem então foi tirada da internet e eu mandei para ela e ela fez. Então isso demonstra o carinho que o papel arroz especial tem pela gente. Tem as imagens lindas, maravilhosas que estão pelo site e tem mais o que a gente pode estar escolhendo também. A imagem. Gostaria de agradecer os comentários, elogios, as sugestões para melhoria também do trabalho, né, gente? Que a gente não é perfeito. Mas vamos melhorando. Agora eu vou deixar o papel absorver, tá? Ó, então o papel já vai. Você sente que o papel ainda está firme, tá? Então procura não estar passando o dedo. Às vezes acontece, gente. Então sempre tá deixando o dedo bem sequinho, tá? O papel fica bem coladinho. A gente não borrar a imagem. Que pode acontecer também. Então, vamos deixar o papel absorver toda a umidade do chantilly. E levemente a gente vai dando os toquinhos. Ele já ia esticando, ajudando no processo dele ficar bem lisinho. Esse é o processo que eu faço para estar lisando. Cada um tem o seu jeitinho, tá? Estou compartilhando com vocês a minha maneira. E aplicar o papel arroz, tá? Então vamos. Olha, a gente já vai sentindo que o papel já está todinho esticado. Olha que imagem linda que ficou. Olha. Lateral, o bico 402 da Wilton, tá? É um bico grande, é um bico babado, é um bico lindo. Então, eu vou fazer a lateral com esse bico. Olha só, pego na base e subo. Vou fazer com esse rosa aqui, ó. Eu vou estar usando o rosa dessa marca aqui, ó. A marca que eu estou experimentando, que ela veio da Iceberg, tá? Que é o Chef Color Liquid Gel. Estarei utilizando o bico da Mago, o 2D, tá? Essa marca aqui é Mago, é um bico pitanga. Ele é um bico grande. Tá? Acho que dá pra ver que é grande. E eu vou estar fazendo um acabamento.
dar um toque especial no meu bolo. Olha que lindas borboletas. Então, vou estar colocando em cima, tá? Do bolo. E para quem quiser adquirir também os artigos lá do papel arroz especial, é www.papelarrozespecial.com.br, tá? Lá tem muita coisa linda mesmo, gente. Uma qualidade sem igual. Então, vou estar apenas estar dobrando, colocando. Olha que lindas borboletas. Essas aqui são as borboletas vazadas, tá? Então, vou estar colocando algumas para estar enfeitando aqui o meu bolo. É o carinho que temos pelo nosso cliente, ó. Esses detalhes são vistos, sim, com olhos de encanto para o nosso cliente, né? Porque fica muito diferente, fica muito lindo.